Boa noite a todos. Meu nome é Alexandre Medeiros. Sou um graduando em licenciatura em ciências biológicas, mas sempre fui um apaixonado pela botânica. Tanto que em meu currículo eu tenho mais de 3 mil coletas e dois livros já publicados, oito artigos. Enfim, é uma área que sempre me fascinou. E diante disso, eu estou estagiando aqui no herbário para aprender a rotina. Então, aqui nós temos uma coleta minha, montada por mim, que é uma Orchidace Heterotaxis brasiliensis, que foi coletada em Santa Catarina, hábito rupícola. Enfim, veio aqui para o herbário e montei. Bom. Depois de ter montado a planta, vem o processo de digitalização, onde a coleta é digitalizada e disponibilizada para os pesquisadores online. Isso economiza tempo e dinheiro. De um certo modo, dependendo do que o pesquisador for fazer, ele não precisa se deslocar de uma cidade ou de um estado para o outro para ter acesso a coleção do herbário. Ele acessa, por exemplo, o Species Link e dali mesmo ele acessa a coleção. Aqui no caso nós temos uma coleta minha de novo, Orquidace, Abenaria parviflora, que foi coletada em Torres em 2018. Nesse instante estou digitalizando. É um processo bem simples. A máquina fotográfica fica montada acima da Exicata com lâmpadas laterais para manter a iluminação. E a gente aciona aqui o disparador para que a coleta seja digitalizada. Temos aqui a coleta já digitalizada, onde é enviado para onde essa foto é disponibilizada no sistema. Vou mostrar para vocês aqui. O Species Link. E dessa maneira, num clique aqui, todo mundo tem acesso à coleção. E também, claro, digitalizando a coleção, tu tem uma cópia permanente da planta, né? Mesmo que digitalizada. Então, diante de algum sinistro, o exemplar físico pode se perder, mas o digitalizado não. Então fica aí, gente, um pouquinho da rotina do trabalho em herbário. E falar para vocês o quanto é legal estar sempre contribuindo para a ciência. Seja com artigo, publicações ou estagiando em um herbário para que o sistema consiga andar. Então é isso aí, galera. Valeu!